Eu comecei a colecionar umas novas skins no meu inventário com adesivos holográficos e fundos transparentes. Tudo começou com essa USP Pinstripe com 4 adesivos da Cloud9 que eu comprei e gostei muito dela. Logo depois eu craftei essa Glockzinha. E por último eu colei 4 VSM holográficos na minha M4S Pinstripe. Eu fiquei muito feliz com o resultado e me deu a ideia de colar alguns adesivos holográficos do Fluxo em alguma skin no meu inventário, porque eu acho que ficaria fantástico. E esse adesivo aqui tem uns efeitos holográficos muito bons. Se a gente analisa aqui todas as cores que aparecem no adesivo, são várias mesmo, tipo roxo, azul, laranja, amarelo. Caraca, mano, esse adesivo é muito completo. Eu tenho ainda umas skins legais no meu inventário que não tem nenhum adesivo aplicado, então a gente pode usar elas como quadro em branco. Bom, vamos lá, já abri aqui meu inventário do CSGO e eu já comprei os stickers que a gente vai precisar pra fazer esse craft de hoje. Deixei eles nessa história de Unity aqui, que tá com 4 fluxos holográficos e um VSM holográfico que, sei lá, mano, guardei aqui. Se esse adesivo aparecer aí, uma oportunidade de colar ele num lugar legal, sei lá, tava pensando no escopo de alguma WP que eu pensei em comprar, deixa pro próximo vídeo. Vamos tirar aqui 4 fluxos holográficos. Tá bem baratinho esse sticker, por causa do desconto de 75%, tá? Então, assim, agora, ou talvez daqui a algum tempo, seja uma boa hora pra comprar adesivos aqui desse campeonato, pra fazer craft ou pra investir. Acredito que o preço ainda cai um pouco mais, tá? Mas eu já quis comprar pra fazer logo esse craft, porque eu quero colar mais adesivos nas minhas skins, tá ligado? Eu peguei umas skins muito boas. Vamos testar aqui na P250 Whiteout. Eu não sei se eu vou gostar muito desse adesivo aqui. Eu acho que ele vai ficar um pouco sumido. Acho que quando tiver na posição segurando assim, sem inspecionar, não vai dar pra ver tanto na P250 Whiteout. Outra skin que eu tinha pensado e eu acho que eu ia gostar bastante seria na minha Desert Eagle Pinstripe, tá? A gente colou os VSMs na minha M4 Pinstripe, então seria uma boa, mas eu tenho que ser bem sincero, eu acho que quase não ia dar pra perceber esses 3 stickers que ficam na parte de cima, porque a skin é totalmente branca, cara. Não dá pra ver direito o sticker nessa posição em game. Então eu quero fazer um craft mais pra frente na minha Deagle Pinstripe, não sei qual adesivo, deixa aí nos comentários abaixo. Dá pra fazer um craft top 1 do mundo porque o float dela é bem baixo. Pois bem, outra opção aqui que eu tava pensando seria a M4A4 Poseidon, cara. Ia ficar muito legal, mas eu não sei se eu quero colar stickers nessa skin. Pelo menos não sei qual sticker colar ainda. Bom, a ideia que eu tava tendo, que eu inclusive tava checando se seria uma skin única no mundo ou não, foi a MAC-10 Discoteca. Pô, discoteca, fluxo, pô, as mesmas cores, tá ligado? Eu acho que esse craft iria ficar muito bom, mas antes, vamos checar essa skin na database de skins CS. Geralmente eu olho antes de craftar uma skin pra saber se as pessoas estão fazendo esse craft ou não, tá? E, bom, se a gente coloca aqui MAC-10 Discoteca com um fluxo holográfico, a gente tem uma pesquisa aqui que algumas pessoas já começaram a craftar. Mas, ó, o máximo que eu achei, cara, foi um craft com 2 fluxos holográficos na MAC-10 Discoteca. Se eu colocasse 4, seria um craft único no mundo e o primeiro dessa skin com 4 fluxos. Eu acho que a gente vai acabar fazendo isso aqui, cara. Vai ficar muito bom essa skin com 4 stickers. Tem uma que já foi craftada, que é essa aqui, #3. Que tem um adesivo do History, um adesivo do Lucãoz e 2 adesivos do Fluxo. Se a gente olhar essa skin aqui em game, eu acho que vai dar pra ter uma boa noção de como ficaria o nosso craft no final. E ó, tô em um local bem escuro aqui no mapa Seed. Eu acho que aqui não vai dar pra ter uma noção muito boa. Subi aqui pra uma parte mais clara, mas eu vou ter que ser bem sincero. Eu não gostei tanto desse craft aqui em específico. Eu acho que o meu vai ficar um pouco mais interessante, porque vão ser 4 stickers iguais, tá ligado? E aí não vai ter meio que nenhuma poluição visual. Mas ao mesmo tempo, tá uma skin bem bacana, com 2 assinaturas, players. O que eu queria ter noção era se os efeitos holográficos batiam com a skin. E eu acho que bate. Vamos fazer o craft. Beleza, tô com a minha MAC-10 aqui, sem nada. Vamos dar só uma analisada nela. Ela tem os efeitos holográficos, né? Tipo, essa skin realmente é muito irada mesmo. E vamos aplicar então os adesivos. Sem pensar muito, velho. Sem pensar muito. O adesivo ainda tá bem baratinho. Cadê? Beleza, achei aqui a MAC-10. Eu acho que tem potencial pra ficar muito bom, tá? Tem como dar errado? Tem como dar errado. Tem como ficar meio estranho. Mas vamos continuar, velho. Eu tenho certeza que vai ficar
muito boa essa minha skinzinha aqui. Adesivo de time brasileiro, né? Aquilo que eu tava comentando com vocês. Eu queria colar alguns stickers de times brasileiros nas minhas skins. Fúria é um deles, tá? Que eu acho que eu vou fazer algum craft em breve. Não tenho certeza ainda qual skin, tá? Mas eu quero colar aí uns 4 fúrias holográficos em alguma skin minha. E tá lá, mano. Ficou bom, eu acho, hein? Vamos analisar esse craft agora em game. Ficou chique, mano. Ficou chique. Aí, galera, acho que ficou um craft bem legal e o mais top é que é único no mundo nesse momento esse craft aqui, né? Ninguém craftou ainda, uma Mac 10 Discotech com 4 fluxos holográficos. Apesar de ser um sticker baratinho, eu tenho certeza que depois desse vídeo algumas pessoas vão fazer, mas eu achei muito legal pra ter aqui na minha coleção, pô. Ficou bacana a transição aqui da faca pra Mac 10, pá. Gostei. A database já atualizou mostrando o nosso craft ali como a Mac 10 Discotech top 1. Ficou muito legal. Confesso que eu fiquei meio surpreso que ninguém tinha craftado ainda esse skin, né? Com 4 adesivos, porque ficou muito legal. E agora, para tirar a dúvida se ficou legal ou não, cara, no CS2 tá um pouco diferente, né? O sticker tá um pouco maior aqui na Mac 10, ficou um pouco mais presente e eu gostei demais, cara, na moral, velho. Eu acho que essa skin no CS2 aqui vai ser sensacional, mano. Vai ser uma das skins mais legais do meu inventário, sem mancada. E não custou muito para craftar, tá bom? Que a skin tem um float bom e tal, né? Fui atrás de uma skin que tivesse um float bem baixinho para valer a pena colar os adesivos nela, mas, nossa, esse sticker da Fluxo, mano, tá muito bom, velho. E, galera, o próximo sticker que eu quero colar nas minhas skins aí, umas 2 skins, talvez, porque Fúria é Fúria, né? É esse adesivo aqui, o holográfico de Paris 23. Acho que ia ficar muito bom com algumas skinzinhas minhas. Deixa aí um comentário o que você acha desse sticker e se você acha que eu devo ou não fazer craft com ele. Tem um efeito holográfico muito bacana aqui e isso me atrai bastante. Então, até o próximo vídeo fazendo craft aí nas minhas skins, que ainda tem algumas sem adesivos. A gente se vê lá. Um abraço. Falou!